Bom, primeiro, muito feliz de estar aqui na minha casa, que é o Botafogo, né? Com muita alegria, muito motivado de começar esse ano fazendo uma boa pré-temporada com todo o time, que o elenco cada vez esteja mais unido, forte, para que isso também possa refletir dentro de campo. Então, acho que essa pré-temporada vai ser muito importante. Como você falou, tem um tempo que a gente não consegue fazer por causa da pandemia e tudo mais, mas essa pré-temporada a gente tem que aproveitar ao máximo para ficar bem fisicamente e também unir bastante o grupo e dessa maneira a gente fazer um muito bom ano. Bom, primeiro eu fico feliz por ter muitos jogadores novos que estão subindo da base, que isso é importante, que isso traz importância para todo o pessoal que vem trabalhando também lá na base, mostrando o trabalho bom que eles vêm fazendo. E acho que a melhor maneira a gente ensinar o mais jovem sendo exemplo no dia a dia. Então acho que eles, olhando os jogadores mais antigos, digamos assim, na casa, acho que essa é a única maneira de a gente poder ensinar eles. E quando a gente vê alguma coisa que pode agregar neles, também conversar um pouquinho. Antes de terminar a temporada passada, né, nós fizemos uma avaliação nos atletas para realmente entender como eles terminaram a temporada. E nesse ano nós já iniciamos o ano com as avaliações. Fizemos a avaliação de composição corporal, avaliação de força, né, aqui no pneu, né, um equipamento muito importante que a gente usa já há bastante tempo. E a gente, num primeiro momento, nós verificamos que os atletas, eles retornaram bem, né, se cuidaram bem nas férias, né, em sua maioria. Agora é pontuar, né, a demanda de cada um, fazendo um trabalho integrado com a preparação física, com a nutrição, para que a gente possa atender, né, da melhor maneira possível a expectativa, né, do atleta em relação à performance física, prevenção de lesão, o retorno ao campo. O Kineo é um equipamento que serve tanto para testar os níveis de força dos atletas, quanto também para os atletas treinarem durante, né, a pré-temporada e temporada. Então, dessa maneira, a gente vai fazer um diagnóstico individualizado de como cada atleta está retornando, né, para essa temporada. E, juntamente com a preparação física, nós montamos um plano de trabalho individual. E isso vai realmente, né, nos ajudar durante a temporada para que o atleta suporte todas as demandas físicas, né, durante a temporada.